na posição de rezar, fica um tempo nesta posição, relaxa o ombro, relaxa, se concentra no que está fazendo. Respiração entra e sai devagar, sem pressa. É aquele tempo para se concentrar. Isso. Foco em você. Desliga do mundo de fora. Eu sei que é fácil falar, mas não é impossível. É um treino. Foca aqui na atividade. Foca nos movimentos. Foca na respiração. Ótimo. Estica um pouquinho. As mãos estão unidas, as palmas das mãos. Sobe, encolhe a barriga. Volta devagar. Momento para relaxar. Momento para se concentrar apenas em você. Aqui, quietinho, relaxa o ombro, solta a cabeça um pouquinho, o pescoço, que é uma parte rígida, tensa, os ombros. Vamos lá de novo lá em cima, vamos lá, sobe, sobe, você vai achar o seu ponto aqui para subir. Se der para ir lá em cima, você vai, encolhe a barriga e vai espichando, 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 espichando. Respira. E volta devagar. Ai, como é bom a gente relaxar, como é bom a gente fazer uma pausa, como é gostoso sentir a paz invadir a gente, serenar a gente. Acalmar o pensamento, como é bom. Não é fácil parar. A gente tem uma dificuldade enorme para parar. A gente é muito ansioso, muito agitado, muito inquieto. Na hora que tem que parar, a gente não consegue. Então, é um treino aqui também. É a nossa sétima aula de concentração. Vamos lá. Lá em cima de novo. Estica, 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 estica. E desce devagar. Solta um pouquinho. Meus parabéns. Eu quero te dar os parabéns por ter conseguido fazer este movimento de concentração. Não é fácil. A gente fica lá um minuto e pouco, tendo que acalmar o pensamento, centrar na gente, ainda mais para quem é ansioso, muito agitado, muito quieto, é dificílimo, mas eu quero te dar os parabéns. Você está de parabéns por conseguir se dedicar. Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo à nossa sétima aula. Tem feito os exercícios? Tem participado? Meus parabéns novamente. É isso! Como faz toda a diferença, não é verdade? Como faz? Aqui, agora, ó, vamos aqui, ó, solta aqui um pouco. Eu já dei em alguns vídeos. Solta aqui um pouco. Quanto mais você focar em você, melhor você fica. Quanto mais a sua mente ficar dispersa, mais a gente perde o foco com a gente. Mas as coisas vão se indo e a gente, às vezes, se deixa aí quando vê. Aquele momento só nosso foi embora e a gente perdeu o que poderia ser
positivo com a gente. Agora, o que que vai fazer, ó? Você vai aqui, ó, soltar um pouquinho o seu quadril aqui. Soltar, fazendo o movimento inverso. Ok? Tranquilo? Vamos lá, ó. Quadril. Solta o quadril, relaxa o quadril. Os pés estão paralelos. Não esquece de destravar os joelhos. Eles estão soltos, eles não ficam rígidos, ó. Aqui. E aqui. Perfeito? Você entendeu? Estamos fazendo um círculo com a região do quadril, que é uma região bem sensível, bem tensa. Muita gente sente dor na região do quadril, ou na lombar, ou no bumbum. Então, a gente está fazendo com que o quadril tenha fluidez. Fácil. Eu sou uma pessoa rígida, mas eu tenho que fazer. Talvez no seu caso, também seja rígida, talvez não seja. Tem que praticar. Vamos lá. Aqui e aqui. Fácil. Do lado, ó. Alternado. Solta. Olha os joelhos. Não esqueça dos joelhos soltos, relaxados aqui, ó, para que o movimento tenha fluidez. Tá certo? Aí é a nossa sétima aula do projeto Corpo em Movimento. Apenas movimente o seu corpo com qualidade. Apenas faça isso. Vai lá, gira aqui, ó. Vamos fazer duas voltas. Perfeito. Inverte o movimento quadril. Duas voltas. Uma. Duas, perfeito, solta, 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 aí, tranquilo? Ai, que delícia. Agora, o que que a gente vai fazer? Quadril vai para frente, quadril vai, bumbum vai lá para trás. Vai aqui para frente. Quando for para frente, você vai perceber que o bumbum, a nádega, você vai contrair um pouquinho. Quando vai para trás, você relaxa, você vai empinar o seu bumbum. Fica um pouquinho esquisito, mas não se importa, tá bom? Vai para frente, pressiona o bumbum, encolhe a barriga, vai para trás, relaxa, dá aquela revitada. Fica um pouquinho esquisito, não tem problema, tudo bem? Entendeu? Ó, vou ficar de lado. Presta atenção, ó. A gente vai aqui a mão na cintura, projetar o quadril para frente, ó. Aqui. Meu bumbum, ó, eu pressionei o bumbum. O quadril foi para frente. Agora eu vou relaxar e jogar para trás, ó. Arrebitei o bumbum. Agora eu relaxo, tá bom? Vai lá para frente. É um pouco esquisito. Para trás. Para frente. Para trás. Entendeu? Tranquilo? Excelente para esta região pélvica aqui, essa região do quadril é excelente. Eu que sou uma pessoa muito rígida, muito travada, é muito excelente. Talvez você também seja. Então, não pode ficar parado. Tem até uma frase que eu falo: comece a se mexer e não pare nunca mais. Acabou. Você é o seu melhor remédio. É você, o seu melhor remédio. O remédio está dentro de você. Se você cuidar bem de você, você potencializa o remédio do bem em você. Se você não cuidar bem de você, esse remédio também será, não será, ele será potencializado de uma outra forma e você não faz o bem. É assim. Girando. Um, ó. Dois. Agora três. O outro lado, que legal, que fácil. É isso mesmo, curtindo, descontraindo você. Aí, quadril para frente, quadril para trás, vai. Quadril, empurra para frente. Pressiona o bumbum, contrai um pouquinho o bumbum. Para trás, relaxa, revita. Fica revitado. Faz aquela curva. Sem exagero.
Fica meio esquisito? Não tem problema. É para o meu bem, é para o seu próprio bem, é para o nosso bem. Aliás, é para o bem de quem se interessa, não é verdade? Quem se interessa, colhe o bem. Aí, solta um pouquinho. Perfeito? Vamos lá. Vamos dar uma relaxada agora respirando. Eu gosto muito de dar esse da respiração, porque é aquela coisa que a gente se conecta com a gente sente o ar, a gente vê como é uma bênção o ar, né? Como aquilo é uma coisa gostosa, que a gente sente o bem, sente a calma, aquela sensação boa. Vai lá, puxa um pouquinho. Ai, solta. Vamos lá, de novo, puxa. Com leveza, ai, com alegria, como é gostoso. Vamos lá, puxa. E para aqui de novo. Ótimo, vamos lá? Os nossos movimentos? Aqui, com fluidez, com leveza. Manda aquela informação para o seu corpo. Como eu gosto de você, corpo. Como eu sinto bem neste corpo. Olha, é verdade. O corpo é uma ferramenta maravilhosa, poderosa. A gente pode fazer tudo com o nosso corpo. Por que que a gente não cuida bem dele? Não é verdade? Girando, ó. Bem grande. Olha, eu fiz um movimento bem grandão. Aí. Aí. O outro lado. Bem grande. Como eu amo este meu corpo. Não é verdade? Será que não está faltando? Tanto só amar o corpo mesmo. Vai lá. Pra frente o quadril. Aperta o bumbum, as nádegas. É hora de ficar esquisito? Não tem o que fazer. Vamos ficar esquisitos juntos. Fazer o quê? Rebita o bumbum. Agora, ó, a barriga encolhe um pouquinho. Pra frente. Pra trás. Pra frente. Para trás. Para frente. Para trás. Mais uma. Para frente e para trás. Perfeito. Olá. Olha, a gente trabalhou o quadril de uma forma fácil, descontraída, que eu tenho certeza que você consegue fazer. Vamos lá. Para a gente terminar a nossa sétima aula com chave de ouro, com alegria. Vamos lá. Puxa o ar. Solta. E tem mais, a gente começou a aula com a concentração máxima na gente, com as mãos na posição de rezar. Para quem é ansioso, mais agitado, não é fácil, mas vá treinando, porque dá uma grande diferença quando a gente administra o estresse, ansiedade, acalma a gente, o corpo funciona muito melhor, você conquista mais qualidade de vida e passa bem. Vamos lá? Último movimento. Tudo certo? Tá feliz? Tá contente? Agradeceu por esse dia? Agradeceu por esta oportunidade? Agradeceu a vida por este novo dia? Está na sua mente com esse pensamento, hoje vai ser o meu melhor dia? Vai ser melhor que ontem? Você tem noção? Se você andar com isso, hoje eu vou fazer de tudo para que esse dia seja melhor que ontem. E o dia seguinte é melhor que o outro dia e vai vir um efeito bola de neve. E você vai conquistando felicidade. Vamos lá. Para terminar, com sorriso e com leveza. Vai. Estica, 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 estica. E solta. Finalizamos mais uma aula maravilhosa que a gente começou aqui. Né? Com as mãos na posição de rezar. Trabalhamos a concentração, o foco na gente, para centrar forças em nós. E agora, o que que você tem que fazer? Você já sabe, aqui embaixo tem a parte de comentários. Comente, deixe seu comentário, eu leio todos, é muito importante. Eu quero saber se você está praticando, eu quero saber se você está melhorando, eu quero saber como você está transformando você, transformando seu dia, transformando a sua vida. A gente se vê no próximo vídeo.
tenha um dia maravilhoso e se concentre mais em você. Um forte abraço.